governo se readia a estrada direção Lautembacom. Condição estrada município ba posto no posto Basuco e município Lauteng nebe condição ladiak sai preocupação comunidade sernian. Ligado ao que está unê, Banjira GMN confirma ministro obras públicas, governante ne hateten, tinang oin se readia estrada direção Lauteng ba com nebe ha utama ona ba fase tenderização. Ya pakote rua nabe hatama na vasena tu hara tenderi ja saun lauteng kom komba nabe lauteng komba nabe tamai pakote rua nabe atu halo atu hatama na vasena para hala prosesu tenderi ja saun osamentu na hara bele fuatene tambane stingi ba tender galai a fuatene ne ansa o loka na sigiri du ba publik nabe sira tingi mai tender sir tingi mai kompete. Além de ne, quando a estrada direção Los Palos Batutuala, o governante ne afirma, o governo está em plano, mas se resolve faseadamente. Está em plano, mas está for prioridade ali, vai dar a ver a ato ali, né? Vai grave ali, está for lá e vai ser a ver a ato ali, grave ali, depois, mas também tinha novo infale, mas se há um infale para plano, vai ser selo. Município Lauteng e a posto administrativo NEN, Macanesan, posto administrativo Lauteng, Los Palos, Iliomar, Loro, Tutuala no Lore, Hosuku, Hamutuk, Tolong Resingat, no total população município Lauteng, Hamutuk, Krihun, Sianul, Resin, Rualiu, Alerto Ximenes, Bemines, Menes, GMN.